E agora o assunto é do interior do estado de Mato Grosso, região lá do Vale do Arino, já para chegar no extremo norte do estado de Mato Grosso. A situação em duas rodovias estaduais, duas MTs, a 110 e a 208, ela segue crítica. Veja na reportagem do Rafael. Hoje é 3 de abril de 2023, 9 horas da manhã. A situação entre Castanheira e Juruena segue crítica. O vídeo feito por um motorista com o celular mostra dois caminhões que transportavam leite atolados. É uma fila de quatro quilômetros para trás de caminhão, tem mais uns três atoleiros para frente. A Secretaria Estadual de Infraestrutura, a Sinfra, respondeu em nota e disse que assumiu a gestão das MTs 110 e 208 há pelo menos 9 meses. Essas rodovias ligam os municípios de Castanheira a Juruena. Antes, esse trecho, segundo a Sinfra, era de responsabilidade do governo federal. As obras de pavimentação devem começar assim que o período de chuvas terminar. Aliás, as chuvas estão intensas na região ainda. Este outro vídeo, feito por um morador, mostra os caminhões parados e outra tempestade se aproximando. E olha por cima o tempo. Fechadinho. Olha lá. Lá no fundo tem carreta, chega a estar atravessada na estrada, ó.